pessoal, sejam bem-vindos a mais um videozinho nosso. Estamos aqui no autódromo Fazenda Capuava, Track Day D0 Racing. E hoje nós vamos fazer um rolê de BMW S1000RR. Estamos com uma parceria aí com a BMW Gran Brasil. E vamos andar nessa belezura aqui, ó, dá uma olhada. Rapaziada, também tem aqui essa daqui, ó, que é nave demais. Só que isso aqui não pode andar não, mano. Vamos dar na pretinha, vamos dar na pretinha. Vamos com o nome. Rapaziada, chegou a grande hora então de andar com essa nave. Esperar só o Rafinha chegar aqui. Olha como é que tá o track hoje aqui. Hoje é sábado, dia 20 de novembro, mano. Coisa mais linda, hein? Vamos dar um rolezinho. A gente foi ali agora murchar um pouco os pneus. E vamos dar um rolezinho agora, mas vamos passear, né, mano? Moto de cento e caralhada, sei lá quantos mil vale isso aqui, mano. 150 mil. Aí não dá, né? Painelzinho top. Vambora? Ixi, eu não mexi nada nisso, não é minha, mano. Tá bom assim? Vamos lá, rapaziada. Seja que Deus quiser. Chama, monstro! Pô, tá bloqueado. Aqui tá no modo race. Vambora então. Nossa senhora, hein? Freio do bagulho é monstro. E o medo de deitar a moto na curva? A pressão dos pneus não corresponde. É. Tá baixo mesmo os pneus, é. Deixa rodar aqui pelo menos umas duas voltinhas, né? Pra gente esquentar aqui na esses pneus aqui. Pneu de rua, rapaziada. Agora é um canhão, mano. E freia muito também, hein?
bem na reta. Na reta eu vou acelerar. Só tem que lembrar que tá com pneu com câmbio de... Essas motos cheias da eletrônica, mas vocês esvaziam o pneu pra dar gripe, o bagulho... Mas a moto é uma bicicleta, hein, rapaziada? Muito louco, mano. Parece que eu tô andando de 500 com motor de 1000, tá ligado? Porque, mano, é muito leve. A gente vai aqui acompanhando o Rafinha, na boa. Esse test ride aqui é com acompanhamento. Assim, velho, com moto dos outros, test ride, ainda mais em pista, velho, é não frear brusco, não acelerar brusco, fazer o traçado aí normal. Você é louco? O Rafinha aqui, ó, além de instrutor da Deserol, ele é a moto aqui, ela tá cortando antes. Ela não tá, acho que liberada. Sente que ela, quando ela começa a abrir, ó, tá... Mas já vale o rolê, né? Eu não sei se é porque ela tá travada mesmo, então ela não... Como a moto é zero, eu acho que ela tem que ter alguns 1000 quilômetros aí pra poder destravar, entendeu? O chip dela.
Fico imaginando essa moto aqui com um Super Corsa, né, velho? Esse pneu aqui não dá muita segurança. Pneu de rua. Top a motoca, mano. Levantando? Legal demais, rapaziada. Como eu falei no início do vídeo aí, a D0 tá com uma parceria aí com a BMW Motorrad Gran Brasil. E nesses dois tracks aqui do final de semana, tanto hoje, sábado 20, como amanhã, domingo 21, eles estão disponibilizando as S1000RR, tem a 310R também. Bateria vermelha, deu bandeirada, porra, top demais. Galera, deixa o like de vocês aí. Primeira vez que eu ando numa, na verdade já andei na do Caio de pista, mas de rua assim, 0 km, primeira vez, mano. Animal. Deixa eu ver se eu tô. Ah, caralho, eu tô acostumado com o câmbio invertido, aí eu tô reduzindo, mas tô passando marcha. Animal, animal, animal. Nós desejamos o race, rola até de quebra, um sonzeira. Top, hein, Rafinha? Muito louca, mano. Ô, oh, a gente murchou. Eu dei uma apertadinha. A gente murchou os pneus, ela fica acusando. É, eu desliguei. O seu, você desligou? Tava normal. Ah, tava normal na hora, mas depois ela apareceu lá que tava.
ficou o tempo todo lá. Tá, é, para a moto que tá não sei o que. Ah, animal, mas tá, ela tá cortando, né? Bloqueada. Tá bloqueada, é. Cara, me 8 mil, você viu? Ah, não, nem vi quanto gira, só sei que na hora que acelera, pum. Uma moto pra teste ride bloqueada, tem tempo de tomar tapa na cara, velho. Mano, da hora demais. Valeu pelo rolê, mano, obrigado. Animal, Rafinha. Aí, ó. Quem quiser comprar a BMW, fala com o Rafinha aqui. É isso aí. É nóis. Até o próximo vídeo, rapaziada. Aquele abraço.